Olá, amigos deste canal Luz da Gratidão, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Se você é novo por aqui, eu peço por favor se inscreva, deixe o joinha, comente, fortaleça o nosso canal, juntos somos mais fortes. Hoje é o vlog do dia 2 de julho de 2022. Amigos deste canal Luz da Gratidão, eu peço a compreensão de todos, pois o áudio original a partir daqui eu tive que retirar em função dos direitos autorais. Eu estou no lar da família de minha sobrinha, que mora na cidade de Serrinha, a 18 quilômetros de Teofilândia. E ela preparou o seu lar para receber toda a família que mora próximo dela. Foi um momento gratificante de um reencontro, muito gostoso e prazeroso. Vocês vão conferir adiante. Eu mostro aí o bairro onde ela mora. É um bairro novo na cidade de Serrinha, muito bem estruturado e pavimentado. Vocês podem conferir. Obrigada pela atenção e compreensão de todos. Espero que gostem deste vlog.